Estamos descendo agora do monte. Turbulência, sim. Jericó, está lá embaixo. Senhor. Lá estão os parentes, os filisteus, nos aguardando. Fazer um almoço. Pra aleluia. Tá, lugar tá, muito lindo. Lá em cima está esse mosteiro. Vou parar para almoçar. Galhas. No câmera. Aí estão, os pastores. Glória a Deus. É, Moisés, Josué, Caleb, quem mais aí? Aleluia, então posso.